Olá, tudo bem com você? Então, hoje temos uma pequena modificação no cenário aqui, tá? Uma boa dica que o nosso bom biólogo Henrique, ele me deu várias dicas aqui, eu vou aproveitar ao máximo, é uma aula fantástica que valeu a pena ter aula com ele. Ele me ensinou muita coisa boa e eu vou botar em prática assim, tá? Pois bem, hoje nós vamos falar sobre a Solar Parker Probe da NASA, tá ok? Vamos nessa? Vem comigo! A espaçonave, criada para tocar o Sol, passou duas vezes pela estrela e coletou mais informações do que o esperado. Esse tocar o Sol aí, gente, é entre aspas, tá? Ela não vai tocar o Sol, ela vai chegar, se aproximar o máximo possível que qualquer sonda já chegou perto do Sol. Depois ela vai mergulhar lá para dentro com o nosso nome lá. Quem foi que mandou o nome para Solar Parker? Mandaram? O meu tá lá, olha só, aqui. Meu nome foi junto, tá? Tá no chip lá. É uma minúscula espaçonave girando em torno do Sol, movendo-se mais rápido do que qualquer outro objeto feito pelo homem. A espaçonave, conhecida como Parker Solar Probe, está se aproximando do aniversário de um ano do seu lançamento em 12 de agosto do ano passado e está entregando algumas observações bastante estelares até agora. Quer dizer, basta olhar para essa imagem aqui que ela tirou da atmosfera do Sol em dezembro, né? Depois de duas passagens aéreas, a Parker despejou dados de volta à Terra para que os cientistas pudessem examinar. E isto está superando todas as estatísticas que eles esperavam encontrar até o momento, dizem os pesquisadores. Em um post do dia 1º de agosto, os pesquisadores do Laboratório de Física Aplicada de John Hopkins, que projetaram e construíram a espaçonave, anunciaram que a sonda Solar Parker entregou 22 gigabytes de dados depois de seu segundo encontro com o Sol. Terminou em 6 de maio. Foi muito mais do que as estimativas de pré-lançamento esperavam, né? A quantidade de dados foi 50 vezes maior do que os pesquisadores previam ver anteriormente. À medida que aprendemos mais sobre como operar neste ambiente e essas órbitas, a equipe fez um ótimo trabalho ao aumentar os downloads de dados das informações coletadas pelo incrível instrumento da espaçonave, disse Nicolaus Piccinini, operador de missões da JHAPL. Visto isso, Parker Probe da NASA. Tudo o que você precisa saber sobre ela. Após o lançamento, os controladores da Parker foram capazes de maximizar a maneira como os dados foram baixados. E agora esperam extrair outros 25 gigabytes de ciência diretamente da Little Solar Spacecraft entre 24 de julho e 15 de agosto. Nós nunca tivemos uma sonda tão perto do Sol, então as medidas que os cientistas no Sol estão avaliando nunca foram encontradas antes. Outros instrumentos de Parker são capazes de medir partículas na atmosfera do Sol. Seus campos magnéticos, o vento solar, como elétrons, prótons e íons, estão saindo da bola quente do plasma. A grande seção transversal de novos dados aumentará muito nosso conhecimento sobre o Sol e seus efeitos em todo o sistema solar. A próxima reunião da sonda com o Sol começará em 27 de agosto e a sua abordagem mais próxima virá em 1º de setembro. Em 26 de dezembro, ele voará por Vênus pela segunda vez, ganhando velocidade enquanto se prepara para se aconchegar ao planeta Sol em uma órbita ainda mais próxima. E mais tarde, no futuro, a nossa Solar Parker Probe vai mergulhar no Sol, levando o nosso nome lá para dentro. Nós vamos para o Sol, gente. Tá? Vocês foram? Eu vou. Um abraço, pessoal. Valeu, Henrique, pelas aulas. Continua fazendo as aulas, tá muito bom, tá? Ajuda a gente, ajuda bastante. Valeu, gente. Muito obrigado. Deixa aí o like ou dislike, tá? Caso vocês tenham gostado, caso vocês não gostaram. Canal pequeno também tem credibilidade. Valeu? Um abraço. Tchau. Até o próximo vídeo.